te falar, depois de ler essas mensagens dessas meninas, eu fiquei pensando, gente, como tem homem cretino no mundo, né? O tema de hoje é pé na bunda. E eu pedi pra vocês mandarem histórias dos piores pés na bunda que vocês já levaram na vida. Eu recebi um monte de coisa legal. Legal não, né, gente? Tenso, histórias tensíssimas. Recebi por Facebook, por Snap, por inbox, enfim. Então eu selecionei algumas e aqui vai as que mais me chamaram a atenção. Vamos começar com a história de uma pessoa que estava programando uma viagem de Réveillon com a família do bonito, tá? Não bastasse ela estar namorando com a pessoa, ela viajar com a pessoa pro Réveillon, a família dela combinou com a família dele pra eles alugarem uma casa e ir todo mundo pra essa ilha. Chega na hora de viajar, cadê a criatura? Ele não me aparece. A família toda começou a ficar nervosa, todo mundo pronto. Aí resolve-se que todo mundo ir pra ilha. Chega lá, menino também não aparece. Passa tempo, menino não aparece. A família toda aquela situação. Agora, gente, imagina aí, seu pai olhando pro pai, sei lá, pra mãe do menino e tipo, a pessoa não apareceu, né? Gente, o menino não aparecia. Resumo da ópera. Depois de muito esperar, ela descobre que choveu horrores, caiu uma barragem e a criatura ficou presa no motel que ele estava com a piriguete. Apenas. Aí ela descobriu tudo e, óbvio, terminou todo o relacionamento. Mas imagine a situation, gente. Você tá na casa com os familiares do cretino e ele estava no motel. Gente, pelo amor de Deus, a pessoa não tem simancol, né? Mais uma história, gente. A menina namorava com um bendito rapaz e ela tava se achando namorada, tudo lindo, tudo maravilhoso. Aí já começa o problema, né? Era a formatura da criatura e chegando lá, a ex dele estava nessa festa de formatura. Só que ela contou, na mensagem que ela mandou pra mim, que ela achou que era normal porque, tipo assim, as famílias deles eram amigas, parece que ela era vizinha de uma avó dele. Então ela falou, ah, a ex-namorada dele tá aí, beleza. Chegou num determinado momento da festa, o menino começa a falar, não lembro mais a história, peraí. Chegou num determinado momento da festa, no jantar de formatura, a menina levanta no meio de todo mundo e fala, vem cá, meu amor, e tasca um beijo na boca do menino. Isso era a pessoa que ela achava que era a ex-namorada dele. E aí, gente, ela não tem reação. Diz que todo mundo para, olha para a mesa dela e para a cara dela. E ela descobre que, na verdade, o menino estava namorando as duas. Apenas. Ela achava que ela era a namorada oficial. Sabe o que eu acho engraçado dessas pessoas, gente? O menino não pensa assim, não, né? Eu tô namorando duas pessoas, as duas vão estar na mesma festa. As duas acham que são namoradas número um. E vai ficar tudo bem. É tipo assim, é aquele negócio de filme. É babá. Como é o nome da babá? O filme da babá? É a babá quase perfeita, né? A pessoa vai lá, troca de roupa, beija uma. Vai lá, troca de roupa, beija outra. Oxi, tá louca? É, meu filho. Você achou que no mesmo recinto iam ficar duas namoradas? Vou te falar, depois de ler essas mensagens dessas meninas, eu fiquei pensando, gente, como tem homem cretino no mundo, né? Mas vamos lá. Essa menina me mandou contando que assim, ela namorava e ia casar. Estava tudo programado, ela já estava vendo vestido, pagando buffet, aquela confusão toda. Um belo dia, um menino liga pra ela e fala que não ama mais ela, que quer desfazer tudo porque não ia ficar com ela só por dó e que não amava mais ela. Ela ficou muito mal, encerrou o casamento e tudo mais. Passaram duas semanas, recebe uma mensagem de uma piriguete falando, olhe, você não precisa se preocupar com ele porque ele está bem. Dá vontade de falar, minha filha, quem devia se preocupar com ele é você, sua piriguete, porque se ele fez comigo, vai fazer com você. Mas não, a menina foi classuda, tá? E detalhe, eu não lembro do detalhe. E detalhe, ela teve que desfazer tudo do casamento sozinha. Ir no buffet, nos lugares que ela já tinha fechado. O vestido de noiva é comprado, gente. Outra, a menina que mandou essa mensagem era convidada pro casamento deles, tá bom pra você? Diz ela que está traumatizada. Não fique traumatizada. Vai aparecer uma pessoa bem melhor na sua frente. Essa história aqui também é tensa. A menina me contou que ela tinha acabado de brigar com a mãe dela, ela tinha uma relação meio difícil com a mãe, tinha acabado de brigar e a mãe dela meio que tinha expulsado ela de casa. Então ela tava se acabando de chorar, tipo, sem saber o que ela ia fazer, pra onde ela ia morar. A criatura mandou uma mensagem perguntando por ela, o namorado. Aí ela falou, olha, eu tô muito mal, desabafando, tô muito mal, briguei com minha mãe me expulsou de casa, não quero falar agora. Aí ele, tá, eu queria conversar, isso tudo por mensagem, gente. Tá, eu queria conversar, mas se você não pode, ela é, não dá, não sei o que. Ele, já que você insistiu, eu vou falar. Tipo, não, ela não tinha insistido, mas ele continuou falando, né? Então, eu tô com problema, a gente vai ter que terminar, sabe qual é o problema? Eu sou casada.
spam. Gente, a pessoa soltou que era casado por mensagem, terminando com a menina, sendo que a menina que tinha acabado de falar pra ele que tinha sido expulsa de casa. Resumo, a coitada ficou bem mal, mas agora ela tá super bem e me falou que está até morando sozinha, que está tudo lindo na vida dela. Então, se você um dia levou um pé na bunda, segura que vai ficar tudo melhor na vida, tá bom, gente? Gostou do vídeo? Manda pra aquela sua amiga que já levou um pé na bunda doloridíssimo. Dá um joinha aqui embaixo, compartilha no Face, aproveita e me segue nas redes sociais. Fui!